Slime! O nome dele é Papai Renan. Tudo bem? Ficou legal. Não esquece de deixar like, se inscrever no canal e bora lá. Vai funcionar assim. A gente vai sortear 2 tipos de cola. A gente vai sortear a cola branca, que é essa aqui, e a cola transparente, que é essa. Aí depois a gente vai sortear As tinta. cores, né? A gente tem tinta laranja, tinta azul claro, amarelo, preta, verde escuro, verde claro e marrom. Tem mais alguma coisa? Laranja, ele mostrou? Acho que Mostrou. azul escuro. Bom, só- e preto. E preto. Preto. E depois O das salmão a cores. gente tirou porque senão não vai dar pra mim misturar. É, A é uma gente cor muito quer fraca, né? misturar É. e, e depois a gente vai sortear os glitters. Tem glitter dourado e prata. E depois vai ser os tipos de alantejoula. Estrelinha e alantejoula normal de bolinha. Alantejoula bege. Esse é o glitter dourado, ó. E essa é a lantejoula de estrelinhas. E esse é o glitter prata. Agora eu vou pedir pro papai. Hidratante? Tá aí, hidratante. Esse é o hidratante que a gente vai usar, mas não vai ter sorteio porque a gente não tive outra coisa pra colocar. A gente não tem creme de barbear. É, espuma. Acho que é espuma, creme, não tem. E o ativador, Também não. o ativador não dá porque não tem outra coisa que ativa, né? É verdade. Tem. Ah, e tem as colheres, né, também. E a colherzinha pra gente Ah, mexer as coisas eu vou é pegar. pra pegar as cores, né? É pra pegar as cores. Essa é pra pegar as cores. Várias colherzinhas pequenas. Olha que bonitinha. Então vamos lá? Fala. Vamos. Fala você. Agora a gente vai sortear a primeira cola. Vamos lá. Vou mexer aqui. Quem vai pegar primeiro? Já limpou? Já quem pô. Uma vez só. Já Ok. quem? Pô, Ih, cortei. você começa. Ai, ai, ai. Eu quero tirar a branca. Branca! E então eu fiquei com a cola, cola transparente. E agora a gente Ah, vai vou pegar pegar o assim, nosso ó. pote. E agora a gente vai fechar tinta. Cada um vai pegar 4 cores de tinta. E vamos sortear com já quem for de novo? Pode começar você agora, que eu comecei a outra, né? Vou tirar essa. Laranja! Pera aí. Laranja. Eu tirei laranja. Vou pegar aqui a cor laranja. E agora eu quero tirar verde. Vamos só. Azul escuro. Pega aqui, ó. Esse aqui? É. Obrigado. Amarelo! Mostra lá, senão... A Estela tá com sorte, tá achando cores bem legais. Ó, amarelo. Tchau. Amarelo. Obrigada. Agora é papai. Ai, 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 azul. O que combina com azul? Podia ser... nenhum. Combina. O verde fica roxo? Marrom. Marrom. Marrom com azul fica o quê? Não sei. Eu Marrom com sei azul. que eu acho que um dia eu já fiz uma mistura de amarelo com laranja que ficou tipo uma cor laranja meio amarelo. Ele é amarelo. Laranja meio amarelo. Laranja amarelado. É, laranja meio amarelado. E agora? Que cor que você quer? Verde ou azul ou preto? Não, Azul? eu vou acender na mão. Vamos lá. Preto. Mostra o preto. Pra ver. Preto.
Preto é uma cor que, se for muito... Tem que pôr. Eu vou colocar uma. Não pode, tem que pôr a cor cheia. Não precisa, papai. É só pôr um boletim desse. Bem cheia. Bem pouquinho, papai. Ó o seu preto. As cores bonitas pra colocar. Bastante, ó. Agora eu só tenho verde ou preto. Quer dizer, verde ou azul. Verde escuro. Então, eu vou pegar verde claro Ou azul claro. Eu tô querendo... Verde claro ou azul claro? Eu quero azul. Azul claro. Verde claro. Verde claro. E o papai E eu vou ficou. ficar com O azul claro. Que bom. Fiquei com 2 azul. Quer trocar? Eu troco um azul com... Eu preciso de um... Você quer trocar pelo verde? Combinado. Qual azul que você quer? Não conta nada com a produção. Agora você ficou com... Tá bom. Não. Você quer 2? Você quer Você quer... assim? Ah, os dois estão enrolando a produção. Não, melhor não. Não, só uma cor. Só uma cor. Senão não teve graça. É. Volta meu verde. Pronto. Deixa assim. Vamos lá. Agora a gente vai sortear os glitters. Ou prata ou dourado. E agora sem. Ó, presta atenção. Sem trocar, hein? Porque os glitters são Então tem, quem tira eu ou você? Você? Eu? Eu acabei... Eu quero prata dessa vez. Eu acho que combina mais com as minhas cores. Prata. Eita, rasguei. Claro. Glitter prata. Então, é claro que eu fiquei com glitter dourado. E Eu agora? achei que combinou bastante com as minhas combinações de cores. Agora vai ser a lantejola de estrelinha e de pé. E de bola, peixe. Agora é você que escolhe. Primeiro, né? Querendo a estrelinha. Então vamos lá. Vamos abrir junto? Abre junto. Estrela! Lantejola! O seu combina mais com a lantejola também. Né? Acho que sim, né? É o que vê. Qual? Vamos lá começar, papai? Vamos lá. Primeiro a gente vai começar colocando as cores, que a cola não dá só pra mexer, né? Como pôr as cores, então. Eu vou começar pelo meu preto. Eu vou começar pelo mais claro. Porque aí depois você põe muito escuro no começo, aí que, né? Melhor começar pelas cores mais claras. Eu acho que é isso. Primeiro, Eu vou pôr na preto. Eu vou bastante pra cima. Preto. Se você quiser ajuda pra mim. Tá bom. Agora eu vou colocar um pouco do amarelo, que é a segunda cor mais clara. E o marrom eu vou pôr só meio colher de marrom. Parece chocolate. Pronto, pus as minhas cores. Vou esperar você pra mexer. Não precisa Agora mexer. eu vou pôr o laranja. Puta, pegou bastante laranja, hein? Laranja. E agora? O preto eu vou picar um pinguinho demais. Ah, Tem que pôr um põe a pouco. metade, várias metades da colher, igual depois do marrom. Não. Só isso? Mas nem caiu, tem que pôr mais. Põe meia colherinha. Aí, valeu. Vamos aí, agora. Fecha. Do lado.
Deixa eu ajudar vocês a arrumar. 2, 3 e já! Vamos ver? O que vocês estão fazendo agora? Misturando. O meu pra não tá ficando Olha como que tá ficando da Estela e do papai. e o do papai. Se quiser, pode adicionar mais, tá? Pode pôr mais. Acho que eu vou adicionar mais azul. Mais azul. Deixa eu ver o meu. O do papai, ó. O papai Renan tá ficando um verde meio, sei lá, acinzentado. Tá ficando mais claro. E o da Estela tá ficando com umas cores mais escuras. Um verde também. Um verde escuro. É verde escuro. É. Um verde cor de Eu vou meleca. pôr mais marrom no meu. Gostei do tom de marrom, acho. Ah, legal, Estela. Amarela acho que vai dar uma clareada. Ah, que a minha cola é branca, né? Então eu posso pôr mais cor escura, né? E a Lili tá ali, ó. Lili acompanhando essa arte. Como eu não quero que fique muito escura no slime, eu vou colocar bastante amarelo pra dar uma clareada. Tem que ser mais. O azul escurece É, agora também. ficou um verde mais claro mesmo. Clareou um Acho que eu pouco. vou colocar uma gotinha de laranja. Só pra ficar. O papai não precisa colocar porque a cor dele ficou muito bonita. Eu vou pôr mais marrom. Ah, eu quero ainda mais escurinha. Que nem o meu. É. O seu tá uma cor bonita também. É um Ah! verde dragão. Verde dragão? Nossa, é mesmo, tá um verde dragão. Pera aí, filha, ó, coloca aqui, ó. Coloca aqui a tinta nesse potinho. O amarelo acho que já deu, né? Já usou. Tá com foninho. Ixi, peraí. Papel aí. Papai tá ajudando a Estela a tirar um pouquinho mais de amarelo que ela quer. E tá acabando, né? Escurinho. Tá bom. E aí? Agora sim, eu queria um verde assim, ó. Deixa eu Olha, mostrar como que tá ficando. É um verde meleca mesmo, ó. Ficou legal essa cor. Colocar mais um pouquinho. E o seu, papai? o meu, sei lá. Então, verde, azul, meio água. Tá legal essa cor também. Então, agora eu vou Agora pôr, mistura bem. Vamos colocar agora o glitter? vou pôr um pouco do glitter. Eu acho que foi por causa do preto. Mas você põe, o azul também, né? É que o seu é transparente, É, também muda isso, né? mas o seu no final vai ficar... Vou pôr um pouquinho de glitter. Ah, deixa eu mostrar aqui. Bem, olha como que é o prata. Ah, vou pôr tudo. Só tem o restinho, um pouquinho aqui. Acho que é muito, né? Vamos pôr muito. Também, quando a slime tem muito glitter, tu pode colocar tudo. Só tinha o restinho. Quando a slime tem muito glitter, dá errado. Sério? Tá. Ixi, então a minha vai dar errado? Porque eu pus muito? Pois. Pois, aí o outro você vai Deixa eu ter ver que pôr como que tá pouquinho. ficando. Mistura aqui. Tá ficando legal. Só um pouquinho de laranja. E o seu glitter é que cor, filha? Um verde dragão. Não, o seu glitter é que cor? Ah, o meu é colorido estrelinhas. Ah, vai pôr Ah, estrelinha? não. O glitter Vou pôr primeiro, estrelinha. na ordem que a gente sorteou. Ah, é primeiro o glitter. Vou esperar você. Mostra aqui, põe na tampinha pra gente mostrar bem a cor do glitter. Não tem problema. Pode pôr bastantinho. Vamos mostrar aqui, olha, o da Estela é o glitter dourado. Olha que bonito. Vamos ver aqui misturar como que vai ficar, hein? Eu quero Vamos pôr na colocar lantejola? todos os glitters primeiro e depois... Nossa, minha lantejola Mostra, é... calma aí, vamos mostrar do Será que papai. Fica bom isso? Não... Vamos Mas, ver, o da Estela é Estrelinha. de estrelinha. Ah, que Olha aqui, deixa eu bonita. mostrar o detalhe. Olha, que lindo! Põe o seu, É. papai. É, O papai Nossa, é tão bonito assim. mas aí tá igual as suas estrelinhas, tá?
do seu nome. Sumiu minhas assim. É que tá aqui embaixo. Ó. É que quando... Acho que eu vou adicionar mais um pouquinho de adobo. Aqui agora some. O meu também sumiu. Pus bastante prata. Mesmo assim sumiu. Mas... Isso. Boa. Acho que assim tá bom. Ó. E agora? Qual que é o próximo que a gente tem que pôr? O programa hidratante. É hidratante? Porque senão... É, né? Então, vamos lá. Posso pôr primeiro ou você põe? Vou pôr só um pouquinho no meu. Deixa eu ver. Mas eu pus um pouquinho. É bastante. Lembra aquele dia que a gente fez lá na vovó? Que a gente pôs bastante Da hidratante. Estela. Tá. Uau. Vou mexer pra ver se a gente vai ter mais. Já tá bom ou vai por mais? Acho que eu vou pôr... Eu acho que no da Estela pode pôr mais, com a cola transparente. Eu sei que o Né? hidratante, Pode pôr. ele é branco. Então eu acho que vai dar uma clareada. Agora me fala aqui um detalhe importante pra quem tá acompanhando o vídeo. Tem quantidade? Não. Não tem muita É quantidade. na sorte? É. E pode ser qualquer hidratante? Qual que é hidratante? Pode, né? A gente usou um hidratante vencido da outra vez. Deu certo, né? Pra não desperdiçar, né? O hidratante vencido foi usado na slime. Mas esse não tá vencido, viu? Esse não? Não. Vamos lá? E agora? Eu? Ih, o meu tá muito... Será que o ativador vai resolver nosso slime? E... Deixa eu tirar o hidratante daqui. Ai, a cor do papai. Gostou? Depois Você eu... gostou da sua cor? Gostei. Eu gostei da sua. Ficou um verde Shrek. Um É verde mesmo, dragão. é o verde dragão. Eu amei a minha cor também. Agora volta lá pra gente... Eu gostei mais da cor do papai. O que é, Estela? Eu gostei mais da cor do papai. cor. É porque minha cola é branca. Por isso que ficou É, assim. vamos ver depois que ficar pronto. É, o seu vai ficar transparente na hora que abrir o slime. E agora, qual que é a última parte? O Vamos... ativador. E é o ativador que faz o que, Estela? Dá o tom, só que não pode dar uma apertadona, porque tem que pôr no gotinho por gotinho. Quando tá assim, já pode pôr bastante, mas quando tá quase virando, não pode pôr muito, senão vai... Senão vai ficar muito duro, né? Duro, aí vai ficar quebradinho. E depois a gente vai fazer o clique em cada slime, Ah, é. a bolha e vamos vai esticar. Será que vai dar bolha esse slime? Acho que sim. Abriu? Tá aberto. Aberta? Acho que foi o Deixa eu primeiro. mostrar aqui, papai, mais ou menos o tanto. Ó, no comecinho pode pôr mais. Eita, que o papai caprichou. Pôs um jato. Estela. Aí depois, na hora que começar a querer dar o ponto, O meu já tá, eu já tô sentindo que tá ficando duro. já tá mudando a textura? Já. O meu também. Deixa eu ver. Ah, Ó. Ó, assim aqui a textura. ó, já tá meio Tá pedaço. mesmo? Olha, já mudou mesmo. Ó, tá vendo esses negocinhos assim? É porque tá ficando... Olha o glitter seu como tá bonito aí dentro. Não tá parecendo nem um Não, nem a lantejola, nem o glitter. Não, Sumiu. sumiram tudo. O meu eu sei que tá parecendo. É que eu Eu adicionei vou pôr mais mais. depois. Pode pôr aqui. Ó, tá vendo? Ó? Pode pôr? Pode. Tá bom. Pus uma zebra. Vocês não viram que o papai, ele pôs tipo em formato de zebra. Ó, Ó, tá começando a... Ah, achei uma lantejola. Voltou ela aqui. Depois vamos ó, perguntar. ó, minhas filhinhas aqui, Olha, ó. que lindo. Casinha. Ó, todas. Todas Ó. estão no fundo. Vê, ó, vai, pra você ver se não tijolo, Eu vi umas aí, ó. Ah, ali, ó. Aqui, ó. É verdade. Aqui, ó, lantejola. Ó, olha a minha, olha a minha.
Nossa. A sua já tá assim? Já. A minha ainda não. Qual vocês estão gostando mais, do papai ou a minha? Não é a cor, é a textura. Ah, não, mas a cor também. Tem- Não é culpada da minha. A minha não. Ó, qual que vocês estão preferindo? Essa cor aqui. Cor de meleca de dinossauro. O papai. Ela falou que é cor de dragão, verde dragão, né? Meleca de dragão. E o do papai é cor do quê? Não sei. É um É cor de azul. Um azul, sei. Poxa. É cor de nenhuma cor. Qual a cor? A cor qual que tá sendo a sua preferida, Estela? A do papai. O papai e a sua, papai? Eu tô gostando mais da dela, Estela. Então vamos trocar? É que eu tenho Não, bastante. vale. Vocês já trocaram uma cor nesse desafio. É. E você, Lilizoca? Cuidado. Qual que você tá preferindo? Eu prefiro a da Estela, que é minha dona, né? Ih, ó, a Lilizoca. Qual a textura que você tá gostando mais? Ah, deixa eu ver aqui. Eu acho que da Estela também. Eu acho que eu vou pôr mais um pouquinho de ativador no meu. Eu acho que o meu, eu quero só um pinguinho. Como o papai ele já colocou uma zebra no meu, acho melhor eu cortar. É, se não põe errado aí vai colocar a culpa em mim. E agora eu vou mexer bastante. O do papai tá começando a desgrudar do vidro, ó. Então tá quase bom, mas ainda tá bem melequento. Da Estela, a Estela também tem mais cola. Então É, vai o da demorar, Estela. vai usar mais ativador por causa da quantidade, né? Ela tem mais cola. Vai dar uma slime maior. Ó. O do papai tá parecendo uma cachoeira. O meu já tá. O meu já tá desgrudando, ó. O seu ainda não. Então mexe com a mão, já desgrudou, mexe com a mão. Ah, ainda não. Vou esperar mais um pouco. Vai ter que mexer, vai ter que Deixa eu ver do mexer. papai. Ah, ainda Ah, eu acho que ainda vai grudar muito na mão. tá grudando ainda. Vou pôr mais um pouquinho de ativador. Você pode pôr, filha. Pode pôr que só tá. Agora tá começando. Ó. Amiguinhos, vocês já fizeram slime em casa? É muito divertido, né, Estela? É, mas às vezes fica grudando um pouco de cola. É, mas daqui É a que pouco. aí quando você não põe hidratante ou espuma, aí fica grudando mesmo cola na mão. Tá grudando mais, né? Quantas slimes a gente já fez que deu errado? Nossa, Nossa, mão. a gente fez. É, Várias, né? algumas tem que descansar, algumas põe detergente, É, gente. Depois a gente vai fazer outras, né? De. outras mais diferentes. É. Ó, a minha tá começando a desgrudar do pote. Ó, Deixa eu ver. Tá mesmo. e a cor ainda tá aqui. Que tá rodando aqui, ó. Tá Ó, rodando. do papai tá quase, quase. Pode pôr mais ativador, filho. Papai vai ajudar um pouquinho a Estela a mexer, porque cansa a mão, né, filha? Sim, eu não vou usar a mão esquerda. É, e a gente já volta pra mostrar pra vocês o ponto. Ó, pessoal, depois de um minutinho mais ou menos, colocamos mais ativador. Desgrudou, ó, praticamente tudo do vidro. Mostra, papai, o ponto no vidro. A minha já tá Ó, desgrudando mesmo. desgrudando. Aí já tá no ponto, né? A minha ainda tá Não, grudando. ela ainda tá muito mole. Ainda tá mole? Tá mole. Acho que vai precisar de um pouquinho mais de ativador. Sim, acho que sim. A minha Ela também. não tá grudando muito Estica na um mão. pouquinho. Aqui. Ó, tá quase no ponto. Mas ainda tá grudando muito, né, na mão. Ah, Quer um pouquinho de ativador? quero. Vou pôr aqui no vidro ou na mão? Na mão. Fiz uma gotinha só, vou pôr uma na minha também. Ó, a minha,
Eu não me importo se gruda tudo na mão, que como vai ficando pronta, quando vai colocando mais ativador, ela vai ficando mais boa e vai desgrudando tudo na mão. Ah, é? Então eu vou tirar a minha também. Mas aí a produção vai ter que colocar. Dá o ativador aqui pra produção. Vamos lá, produção mais ativador. Sim. Mas vou tirar. Também no seu? No meu, deixa eu ver. Agora. Será que vai dar certo, gente? Tá soltando os glitter tudo na minha mão. Na minha não. Mas o papai também colocou tanto glitter. É mesmo, né? Tá caindo glitter aqui, ó, na mesa. Papai, se a sua não dá certo é porque você colocou muito glitter. Acho que precisa de mais ativador. Mais ativador. Quer mais ativador? Acho que ainda não, porque você acabou de colocar na minha. É. Será que a gente vai precisar deixar ela descansar um pouco ou vai ficar no ponto? Acho que vai ficar no ponto a minha. Eu amei a minha cor. Ficou meio amarelado agora. Olha que bonito. A Estela, porque a gente usou a cola transparente, a hora que estica, né, filha? Fica uma cor bonita. Fica diferente, ela fica tipo um verde mais transparente. E Já fica a sua. A minha não fica tão... não, o do papai já não fica transparente, ó. Fica... Porque a minha não tá dando ponto. Ih, será que não vai dar certo? Acho que é porque foi muito glitter. Não sei, vamos pôr mais ativador um pouquinho, tá grudando bastante ainda, né? Nossa senhora. Produção encheu. Se der errado, a culpa é de quem? Da produção. Eita, será que vai? Essa aí da produção tá arrumada. É verdade. Olha só, ele denunciando. Você deu ponto, filha? Não. Ainda tá grudando. Muito grudenta? Porque um pouquinho grudenta é magnifica, não? Né? Ó, tem que ir mexendo bastante. A minha eu acho que já deu tudo. E a sua, papai? A minha parece que não tá dando. Quer que eu mexa? Deixa eu mostrar o detalhe pra vocês do papai, peraí. Vamos mostrar Tá muito. o detalhe. Mostra. A minha tá, mas não tá. Vai, mas não vai, ó. Não, pode ter. Ixi, Lili, do papai, ó. Quen, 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 quen. Tenho medo de pôr mais ativador e ela ficar, tipo... Papai, mexe muito. Tô mexendo. Vai mexendo muito. E não fala pra ela pôr mais. Será? Eu acho que precisa de mais, porque tá muito grudenta. E a sua filha tá dando um clique? Eu acho que já tá boa a sua, hein? É. Ó, tá vendo? Ó, o detalhe, como usou a transparente, ó, fica um verde transparente a hora que estica. Aí, Tá? a textura também tá muito boa. Ó, ela não tá grudando muito na mão. Ó. Ela já ficou pronta. O papai tá triste, que a dele. A dele, ó. Eu achei Quen. que a papai era da mais certa. É que a cola também, ela já tava muito tempo guardada. Ah, Isso era verdade, era uma cola que não é uma cola... Tanto que foi menos, pessoal, porque tinha pouco cola branca, né? A minha já ficou pronta. Vê se faz o clique, faz uma bolinha. Mostra pro pessoal como que você vai fazer. Você faz uma bola. essa sua ficou bem grande. Grande bola. Deu certo, papai? A sua? Deu. Deu não. Mais ou menos, né? Não ficou tão boa quanto da Estela, mas Ó, tá mais a cor, grudenta. a minha ficou mais... A cor não ficou muito bonita, né? Mas ela ficou... Aí você passa um pouquinho nela e... Eu não consigo bater nela. Não, papai, é com a unha. Ó, você primeiro que faz uma bola.
E aí, quando acabar essa parte, você vira e... Posso fazer pra ver? Vamos ver a do papai? Você vai fazer clique? Fez um pouquinho. Só que tá muito grudenta, né, papai? Estica de vocês dois pra Pera ver. aí, você pode fazer uma bolinha e fazer assim. E a sua, papai? É que a minha caiu porque eu não consigo. Ó, eu vou esticar. Vem ver a minha. Senta aqui pra ver se... Ela esticava mais, é porque meu braço não é. Olha a arte que a Estela fez no tapete. Ó, a minha, ela tá boa. Ela esticava mais, é porque meu braço é muito curto. Não quero que o papai pegue na minha pra mim. Quer mais ativador, papai, pra ver se fica melhor? E agora Vamos tentar, né? o Peraí. último teste é o teste da bolha. Calma aí, vamos ver o teste da bolha. Parece que agora que começou. Só que ela tá meio quebradiça. Ó, o clique. Cadê o clique? Ouça o clique dos dois. Papai faz. Ó. 1, 2, 3 e já. O que vocês estão ouvindo? É o meu, ó. Esse é do papai. O meu faz... Agora vai fazer o teste da bolha. Acho que de esticar, porque o papai. Vamos tentar o de esticar de novo. A Estela tá... Aqui eu não alcanço mais. Tá bom. Aí. Ixi, aí, ó. A minha quebrou. E agora eu vou fazer uma. A do papai não ficou tão boa. Vou bater um pouquinho pra mim fazer a bolha. Vou pegar. Ah, peraí. Ó! Agora eu dou Deixa eu fazer de pertinho pro pessoal ver. Esticou e... Ah, furou, mas tá indo bem. Vou tentar, eu. Vamos tentar de novo pra mostrar. Vamos lá. Ó, vamos fazer junto? A minha não dá. Não dá, faz você, filhinha, vai. Ó, como é slime de cola transparente, só dá pra fazer bolha assim. De uma pessoa é difícil de fazer. Mas ó, deu aqui uma bolinha fora. Ó. Tá inchando a bolha? Olha que legal. Não, esse lá deu muito certo. A minha virou um... Agora a do papai. Virou uma moeba. Outra vez. Papai. Esse foi o desafio. Espero que vocês tenham gostado. Qual slime você achou A melhor? minha. A do papai ou a minha? Tchau, estrelinhas do YouTube. Até o próximo vídeo. Tchau.